E aí, galera, boa noite. Esperar mais um tempinho para ver se chega mais alguém aí para a gente começar nosso bate-papo né a nossa a nossa física de todo dia beleza é, deixa eu ver se chegou mais alguém aqui estamos em seis ainda Galera, qual era a aula antes que a gente estava tendo aí? Era a aula de literatura, né? É, literatura. Vamos lá, vamos começar então? Vamos. Lara, Alice, Daniel, Natália, Isabela e Lara. Isso aí. Galera, hoje nós vamos então para as leis de Newton, correto? Leis de Newton. É, então, veja aí o que, que vocês acham, né? Como vocês estão assistindo a aula hoje. Então, aqui, ó, papapá. Pá, pá. Então, Lei de Newton, deixa eu diminuir aqui. Minimizar aqui a minha tela. E deixa eu mostrar para vocês aqui o que, que nós temos. Então, galera, olha só. Discutindo aqui o nosso, nosso calendário aqui. Então, tudo que está aqui em cima nós já vimos, né? Nós já vimos tudo que está aqui em cima. Já foi visto. Então, olha só o que nós já vimos aqui. ó. Nós já vimos. Pá, pá, pá. Eu preciso revisar a calorimetria. Quando a gente voltar aí da nossa, nossa quarentena, nós vamos revisar a calorimetria, a troca de calor, tudo isso vai ser revisado. É, vetores, eu falei para vocês, a gente vai aplicar quando for necessário. É, agora nós vamos aqui, então, ó, leis de Newton. Vamos lá. Leis de Newton. Princípio das forças da dinâmica, dinâmica exercícios, força de atrito, energia mecânica, vai ser tudo nesse, nessa leva agora. Claro que nessa hoje, né? Essa hoje eu não tenho condições de fazer tudo isso hoje. Mas agora vai ser tudo nessa leva aqui, ó. Perfeito? Tudo nessa leva aqui. Eu não sei por que, que gases ideais estão tá aqui. Eu vou deixar gases ideais lá para. Termodinâmica, tá? Então, gás, estuda lá na termodinâmica. O que esse cara colocou termodinâmica? Tá aqui, ó. ó. É a mesma coisa daqui, ó, galera. Ó. Ó. Presta atenção aqui comigo, aqui, ó. Aí, quando a gente estuda isso aqui, a gente vai circular aqui também, ó. Porque, olha só, impulso e quantidade de movimento não, mas, ó, força em trajetória curvilínea. Ó, isso aqui tudo é aplicação da lei de Newton. Ó. Trabalho de uma força, energia mecânica, sistemas conservativos, sistemas dissipativos. De novo, repetir. Ó, trabalho de uma força, energia mecânica, sistemas conservativos, sistemas dissipativos. Está vendo que tem, tem gases ideais aqui novamente? Ó. Energia mecânica, tudo revisão. Ó. Conservação não, sistemas conservativos. Sistemas dissipativos e potências. Então, quer dizer, galera, que, olha só, a gente matar aqui, ó, para nós matarmos Lei de Newton, suas aplicações. Dinâmica propriamente dita, nós já matamos um monte de assunto aqui, ó, tá vendo? Todos os assuntos, assuntos pra caramba. tá? É, quantidade de movimento, não. Associação de gestores é para depois, medidores. Provavelmente deve voltar aqui depois, novamente, né? Para revisão aqui. Não, show. Então, quer dizer que nós matamos bastante coisa. Então, as leis de Newton é importantíssima, tá? Então, já circulei ali. Vou salvar aqui para gente. Eu vou dar tudo isso aí nessa semana e na próxima. E se apertar um pouquinho, eu vou mais de uma semana com isso. Então, acredito que a gente conseguiu trabalhar no mês de maio tudo isso que eu disse para vocês. pô, nós ganhamos pra caramba, bicho. Ó, sinceridade. A gente conseguir no mês de maio matar toda a dinâmica. Porra, vai ser para gente, ó. Sucesso! Aí, então, preparei um slide para gente. Vamos começar lá no nosso slide, então. Né, eu preparei um slidezinho para gente aqui, suave esse slide. Então, vamos lá, deixa eu ajeitar minha, minha fotografia aqui, botar aqui no cantinho. Vai ser gravado isso aí, né? Então, vamos lá, galera. Então, começamos a dinâmica. E aí. É o que eu quero perguntar para vocês é o seguinte: será que dinâmica é importante? Será que. Toda vez que eu começo um tópico, eu coloco para vocês estatística. Aí muitos alunos perguntam: pô, se você gosta de estatística pra caramba? Você, por que que eu gosto, gente? Galera, vamos analisar comigo, ó. Vamos pensar aqui, ó. Tem eu. Eu sou o candidato. Eu. Tem eu aqui. Aí aqui tá o Enem. Né? O Enem me cobra tudo que eu aprendi em 12 anos de escolarização. Então, 12 anos que eu estou estudando. Então, o Enem me cobra tudo isso. Então, tem eu. Cara, eu preciso dessa prova. Então, eu... tem vários percursos para eu seguir ó. vários caminhos. Vários caminhos. Ah, eu posso começar a revisar todo o meu fundamental passar pelo médio. Só que eu posso ter um caminho mais curto aqui, ó. E linha reta. Ó, e ó. Então, quando eu faço uma estatística, eu quero que vocês, é, que vocês optem, se eu passar pelo caminho A, se eu passar pelo caminho B, se eu vou usar o caminho C, se eu vou usar meu caminho D, qual é o percurso que você vai seguir? Então, os nossos dados, o nosso percentual do, das questões que cai no Enem, o serve para a gente poder se localizar. Caramba, Jonas, eu não sou bom em física, não, cara, eu tenho dificuldade em física. Então, o que, que eu preciso estudar? É todo mundo que faz essa pergunta no começo do ano, nasci, caramba, o que, que eu preciso estudar? Eu tenho, eu trago para vocês, é estatística. E aí, qual é a nossa ideia? Aonde que a gente vai? Né, então, tem lá o Enem, eu pensar aqui, eu tenho um alvo aqui, ó, aqui é a minha mosca, aqui tem vários pontos. Então, teoricamente, essa mosca é mil pontos. Eu sei que eu não consigo atingir mil. Né? Mil não dá para eu chegar. Por exemplo, natureza mil ninguém nunca chegou né então quer dizer que mil dá para chegar mas o que, que dá para chegar mais perto 500 é suficiente para mim não professor eu preciso de 700 ah não professor 800 eu estou suave então quero chegar mais perto dessa moça. O que, que eu preciso fazer usar a estatística do meu lado Pô, o que, que mais cai nessa prova tranquilo para vocês então vamos lá galera leis leis de newton comigo tá então, quando eu penso em dinâmica, ó, dinâmica. O que a gente estuda em dinâmica? Nós estudamos na cinemática o que causa o movimento. Ah, estudamos o movimento sem se preocupar com as suas causas. Na dinâmica nós vamos estudar o que causa esse movimento. Porque para algo se movimentar, alguém tem que provocar esse movimento. Então, na dinâmica nós vamos estudar isso, tá? É, então, quando eu penso em dinâmica, eu tenho que pensar na prova do Enem, né? Nossas estatísticas estão aqui. Então, quando eu penso no Enem de 2009 até 2019, lembrando que eu tenho 13 provas. 2009 começou o nosso sistema de TRI. Aqui o Enem começou a ficar bom, apenas que eu já tinha terminado a minha faculdade. Senão eu teria mergulhado nesse Enem aqui. TRI, sensacional. Ó, 2009 começou. E de partir de 2009 para cá, nós começamos a teoria da resposta ao item. Tá, então, eu tenho 13 provas. Esse formato do Enem de de 90 questões em cada dia começou nessa data, e eu pensando na prova de natureza de 45 questões, quantas questões dessas 13 provas né, são de física? 178 questões. Uma média que eu tenho, como eu já expliquei para vocês, de 14 questões de física. Sendo, professor, não deveria ser 15, é porque algumas questões eu posso resolver com conhecimento de química, ou conhecimento de física, ou conhecimento de biologia. Pensando em mecânica, que nós estamos estudando mecânica, nós vamos, nós vamos sair da mecânica, nós estamos em mecânica, estamos agarrados na mecânica ainda. Ó. Pensando em mecânica, eu tenho 64 questões, 36% na prova. Então quer dizer que de cada, uma, de cada três questões da prova, uma é de mecânica. Aí eu falo assim, pô, o problema é que a gente pensa que mecânica é só movimento, não é só vi vovó atrás do toco, é, vovô pegou vovó mais duas amigas dela, sorvete. A gente acha que é só isso, não é só isso. Quando eu penso em dinâmica, eu estou pensando assim, caramba, Jonas, então quer dizer que das 64 questões, 31 questão é de. Tem uma questões, né? É só de dinâmica. Então quer dizer que eu tenho uma média de 2,4 questões. Então quer dizer que tem ano que tem três questões, tem ano que tem duas. Não teve nenhum ano que teve menos do que duas questões de dinâmica. Então, se você começar a estudar dinâmica, você pode ir lá, o que, que vai entrar para sua conta lá? Duas questões. Então, professor, comecei a estudar dinâmica, o que, que eu tenho certeza aí? que vai ter duas questões, pelo menos na prova do Enem. Duas questões para vocês. tá? Quando eu penso em leis de Newton e suas aplicações, que é as, as aulas, vamos tentar, é a aula dessa semana, e da próxima semana eu tenho só 13. Então quer dizer que as outras 18 são de quê? Trabalho e energia. Quantidade de movimento, é, impulso, são esses tópicos que nós vamos trabalhar também massa? Perfeito, galera, para vocês então, nós entendemos, então. Então, né? É, essas leis de Newton, Reza a lenda que começou assim, né? É, Isaac Newton, né, fugindo de uma pandemia, de uma epidemia também que alastrava a Europa, pois se refugiou na sua terra natal, né, no seu pomar, somente um pomar de maçã, e ele refletindo sobre as suas inquietudes de toda a sua vida, ele escreveu um livro chamado de Principia e esse livro foi considerado as leis da física a partir de tal. Nós temos a nossa ciência, que nós chamamos de física. Perfeito, galera? Então, vamos começar, então, a discutir, primeiro, então o que é força com a gente. Então, todo agente capaz de produzir no corpo uma aceleração ou uma deformação, eu tenho uma força. Então, toda vez que eu aplicar uma força em um corpo, ou eu causo nele uma aceleração, ou eu causo nele uma Deformação. Gente, a deformação nem sempre tem que ser algo visível, tá claro? Vocês aí sentados na cadeira, deitados na cama, estão causando uma deformação no apoio de vocês. Se for no colchão, é algo visível. Se for numa cadeira de madeira, se não é colchoado, não é algo tão visível, mas você está causando uma determinada deformação. Só quer dizer que você está aplicando uma força sobre esse apoio. Então, toda gente capaz de produzir no corpo uma aceleração ou uma deformação, eu vou chamar esse agente de força. Galera, é muito importante para a gente, nós entendermos como que eu posso classificar as minhas forças. As minhas forças são classificadas, existem outras classificações, mas a é nível médio, existem as quatro forças fundamentais, mas esse é nível, é nível superior, que é a força gravitacional, a força eletromagnética, força nuclear fraca e força nuclear forte, que são as quatro forças fundamentais da física, mas lá é parecido no superior, Aqui, para nível médio, nós vamos entender e vamos classificar essas forças em dois tipos. Forças de contato é toda a força que, para surgir a necessidade de contato entre dois corpos. Então, por exemplo, se eu quero chutar uma bola de futebol só com o poder da mente, eu não consigo, eu preciso ter o quê? Tocar meu pé nela. Então, quer dizer que aquela força que eu aplico à bola é uma força de contato. Então, nós temos aí como exemplo aí... ó nós temos a força elástica, nós temos aqui ó, a tração, perfeito? Ó, eu estou puxando alguma coisa por um cabo, por uma corda. Nós vamos discutir essa força mais à frente. Então tem tração, força elástica, tem atrito, todas são forças de contato. Essas forças só vão existir se tiverem contato entre os corpos. Se não tiver contato, essa força não vai surgir. Tá? É... Também existem forças que elas vão agir também não com obrigatoriedade de contato. Não quer dizer que se tem contato não existam, mas elas podem atuar mesmo quando esses dois corpos estiverem à distância. Por exemplo, aqui nós podemos ter a força gravitacional. Então a Terra está puxando a Lua, mesmo que a Lua não esteja em contato com a Terra. Mas nós estamos em contato com a Terra e nós estamos sendo puxados pela Terra também. Então a força peso. É um exemplo de força de campo. A força elétrica também é um exemplo de força de campo. Para um corpo repelir o outro ou atrair, eu não preciso de ter contato entre esses corpos. A distância, essa força vai agir. A mesma coisa pode acontecer também com a força magnética. Então, a força magnética também é uma força de campo. Perfeito? Eu consigo atrair um objeto ferromagnético com ímã. Um mesmo ele à distância. Quem nunca brincou, colocou um objeto metálico, né? ferro metálico sobre a mesa e colocou um ímã debaixo da mesa e esse objeto se movimentava, você mexendo com o ímã embaixo da mesa? Quem nunca brincou assim? Então quer dizer que também é uma força de campo. Eu não tinha contato entre meu ímã e meu, ele, meu material ferromagnético. Mas se eu tiver contato, elas existem também. Diferentemente da força elástica, não tem como eu alongar ou eu comprimir uma mola sem tocar nela. Né? Para que aconteça elongação ou compressão dessa mola, eu preciso tocar. Então, forças de contato só agem quando tem contato entre os corpos. Já as forças de campo atuam também. Aqui né? que eu coloquei aqui, ó, dispensando o contato. Quer dizer que não há uma obrigatoriedade de contato. Seguindo. É... Galera, só para a gente ter uma noção do que é a força, então força é uma grandeza vetorial. Então, eu tenho que ter cuidado aqui, quando estiver trabalhando com força, eu tenho que aplicar todos os nossos conhecimentos de vetores. Então, sempre que for necessário, eu vou aplicar para vocês aqui, ó. Conhecimento de vetor. Então, é uma grandeza vetorial. Se ela é uma grandeza vetorial, o que ela vai ter? Ela vai ter um módulo. Ela vai ter uma direção e ela vai ter um sentido. Então, grandeza vetorial, então ela tem um módulo, um valor numérico e uma unidade medida. Ela vai ter uma direção vertical, horizontal, diagonal, ela vai ter um sentido. Esquerda, direita, para cima, para baixo. Tranquilo para gente? Então. Força. Então, força é toda a gente capaz de modificar o estado de movimento dos corpos. Quando eu falo de estado de movimento, eu quero que fica na cabecinha de vocês o seguinte. Ó. Existem duas situações em que não há força resultante que eu vou explicar para vocês. Então, o repouso e o movimento retilíneo uniforme. Grava essas duas condições para a gente. Ó. Repouso e movimento retilíneo uniforme. Galera, é, por exemplo, né, a força peso é uma força de atração gravitacional que a Terra exerce sobre os corpos próximo ou na sua superfície terrestre. Então, nós estamos aqui, ó, então quer dizer que nós estamos, estamos sendo atraídos para o nosso centro, para o centro gravitacional da Terra. Então, essa força que nos atrai para o centro gravitacional nós chamamos de força peso ou simplesmente peso. Tranquilo? A unidade de medida de força no sistema internacional de unidade é o um Newton, em homenagem a quem formulou as três leis. Então, professor, quando eu quero medir força, eu estou lendo alguma coisa no texto e apareceu para a gente um N maiúsculo, o que, que eu vou ler? Newton. O que, que Newton refere? Unidade de medida de força. Sistema internacional de unidade. Professor, mas é o único? Não. Existe um sistema técnico, que é usual, que é chamado de quilograma-força. Então, eu vou colocar aqui. Então, ó, um quilograma-força é aproximadamente igual a 9,8 N. Ah, então, Jonasci, quando você vai lá na balança, na farmácia, ou essas balanças que nós temos aí portáteis aí o que, que elas estão medindo ali aquele valor que eu observo lá sei lá subir lá eu nascido assim, vai ter esse, não vai ter essa massa nunca mas vamos supor 70 quilogramas na realidade a unidade medida ali está errada seria 70 quilogramas força já que ela está medindo uma força sua só que lá no, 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 no visor lá que aparece para gente é o quê? 70 kg. Ela não está medindo a sua massa, ela está medindo o seu o peso, a força com que você está sendo atraído para o centro gravitacional. A gente vai falar mais à frente que a balança nem mede isso. A balança mede a sua normal. Mas mais à frente já falar, eu já falando de elevadores. Galera, seguindo aí. Professor, então se eu quero medir uma força, o que, que eu vou ter que usar? Esse equipamentozinho aqui. ó. Como é que é o nome desse equipamento aqui? dinamômetro, dinamômetro. Então o que, que o dinamômetro mede? Mede, mensura força. É aquela balança de pescadores, tá? Então, ó, dinamômetro. Então aqui como eu disse para vocês, ó, um quilograma força é a intensidade da força que corresponde ao peso de um corpo de massa 1 um kg, onde a gravidade vale 9,8. Por isso que eu falei que 1 um kg força equivale a aproximadamente 9,8 newtons. Aqui, arrisca isso aqui: ó. Ó. newtons. Que nós vamos aproximar a partir de hoje 10 newtons. Show? Galera. E agora, nossa primeira lei de Newton. Vamos começar a discutir a primeira lei de Newton. A primeira lei de Newton, também chamada de lei da inércia, ela diz o seguinte: todo corpo em repouso tende a permanecer em repouso, e todo corpo em movimento retilíneo uniforme tende a permanecer em movimento retilíneo uniforme. Na realidade, o que é inércia? Inércia é a tendência que um corpo tem, que os corpos têm, nós e qualquer outro. Objeto provido de massa tende a permanecer em seu estado inicial. E quais são os dois estados inerciais possíveis: repouso ou movimento retilíneo uniforme? Então, se eu estou falando que um corpo está sob a ação da inércia, ele está nessas duas condições: ou ele está em repouso, ou ele está em movimento retilíneo uniforme. Quando é que ele vai mudar o seu estado inicial? Quando estiver uma força resultante atuando sobre ele. Então, se eu estou falando, se o texto, eu estou lendo um texto, no texto fala assim: olha, o corpo não há força resultante atuando sobre ele. Então, quando eu falo que não há força resultante, não é quer dizer que eu estou falando que não tem força. Eu estou falando que somando todas as forças que atuam nesse corpo, então, somatório. De todas as forças que estão atuando nesse corpo, é zero. Logo, não há força resultante. Se não há força resultante, só tem duas condições possíveis. Ou esse meu corpo tem velocidade zero, então eu digo que ele está em repouso. Ou a sua velocidade é diferente de zero, porém ele tem que estar em quê? Em movimento, ó, M, R, U. Em um movimento retilíneo e uniforme. Então, quer dizer que a sua velocidade, ela não pode mudar nem o módulo, nem a direção. Professor, se for um movimento circular, opa, então ele não está sobre a ação inicial. Tem uma força resultante atuando sobre ele. Nós vamos ver mais à frente como é que é o nome dessa força. Galera, dá um feedback para mim, se eu estou muito rápido, ou se está no ritmo. Suave Vamos lá, dá um feedback para mim. Como é que tá? Tá boa? Beleza, então. Vamos seguir. Gente, matéria importante, hein, galera? Tem muita teoria e tal, mas é matéria importante. Oi, Vitória, tudo bem? Galera, seguindo então. Vamos lá, então. Gente, então, como eu disse para vocês, duas situações possíveis para o estado inicial. Repouso ou movimento retilíneo e uniforme. Se eu estou lendo um texto e o texto está falando que tem um corpo que não há força resultante sobre ele, para nós a partir de agora tem que saber se não há força resultante ou ele está em repouso ou ele está em uma trajetória retilínea com velocidade constante. A gente tem que ficar subentendido para gente. Galera, então a primeira lei de Newton ela diz para gente que há duas situações. Ou o corpo está em repouso ou, como vocês estão observando ali no GIF ali, ele está em uma trajetória retilínea com velocidade constante, ou seja, percorrendo distâncias iguais em é intervalos de tempos iguais. Show? Galera, o que eu quero mais que vocês saibam que nessas duas situações o somatório de todas as forças que atuam, eu não estou falando que não existe força. Então pode ter peso, tem, claro que tem. esse... Peso, tem normal, tem resistência do ar, tem atrito, tem tudo. Mas somando tudo, meu resultado vai ser zero. Não é uma soma de um mais um, é uma soma vetorial, tá gente? Então vai ser zero. Então pra gente, a partir de agora, quando um corpo está sobre a ação inercial, nós vamos dizer que existem duas condições possíveis. Ou ele está em equilíbrio estático, ou ele está em equilíbrio dinâmico. A gente vai estudar a estática, né? Um monte de gente pediu exercício de estática... Para eu resolver lá, porque lá no Descomplica estava falando de estática. A gente vai resolver também. Vamos pegar esse gancho de dinâmica aí, já vamos para a estática, matamos tudo isso aí. Deixa comigo. Vamos matar esse negócio aí, mês de maio, comecinho de junho, a gente mata tudo isso aí. A matéria mais pesada vamos matar tudo isso aí. Deixa comigo. Galera, é, então, toda vez que tiver equilíbrio estático, equilíbrio dinâmico, ó, estática, lembra estátua, ele está em repouso. Dinâmico lembra movimento, algo dinâmico, está se movimentando. Então, mas se está se movimentando, não é qualquer movimento que não há força resultante. Só existe um, o um movimento com velocidade constante em trajetória retilínea, ou seja, movimento retilíneo e uniforme, MRU. Galera, é... eu vou falar de imponderabilidade antes de eu falar de peso, mas depois eu falo de peso para gente. O que, que é imponderabilidade? Né? Já viram falar nesse nome? Imponderabilidade. Imponderabilidade é a sensação, é a sensação de ausência de peso. É, é como se nós estivéssemos aqui. Nós estamos acostumados. É, a gente não consegue sentir o nosso peso. O no que nós estamos sentindo é a reação do solo sobre os nossos pés. E como nós estamos na horizontal, essa reação do apoio sobre os nossos pés que é chamado de normal, é igual ao nosso peso. Então, o que, que eu estou sentindo aqui é a minha normal. Então, eu tenho esse, estou pesado, estou precisando fazer uma dieta. Essa quarentena está ruim, não está dando, tá dando para ir para academia, estou com dificuldade para fazer uma caminhada, fazer uma corrida e tal e tal, planejando aula, é, é, ao, lives ao vivo, é todo um trabalho mais árduo. Aí eu falo, caramba, Junaci, Então, quer dizer que. Aí eu começo a andar, fui dar um piquezinho aí, ontem, fui dar um piquezinho. Nossa, ruim, né? Eu tô pesado. Não, quer dizer que a reação do solo sobre as minhas pernas me dá um feedback. Opa, estou pesado. Opa, eu estou sendo atraído mais intensamente para a Terra. Se eu não tivesse esse feedback, ó, se eu não tivesse esse feedback do solo, eu não conseguiria sentir meu peso. E é o que acontece aí nessa ação, nessa sensação de empoderabilidade na realidade a sensação de empoderabilidade é como se nós tivesse uma sensação de ausência de peso quando na realidade a gente perde o quê a nossa normal galera se fazem voos né se fazem voos né voos o voo não é tão caro assim né para um norte americano né deixa eu colocar aqui o valor ó. custa quase cinco mil dólares mas hoje né em um... fazendo a conversão hoje para real tá cada vez mais distante de eu ter uma sensação. Né? Para Marte eu não vou, provavelmente não tem condições. Para a Lua também não, não sou astronauta, né? nem dá tempo de escrever, de se estudar e tal, e tal, então esquece. É, não tenho grana suficiente para isso, então o mais próximo que eu teria ter, que eu poderia chegar de uma sensação de gravidade zero, é eu fazer esses voos aqui turísticos, né? esses aviões lá nos Estados Unidos chamados de zero g ou gravidade zero. É, como é que esses voos funcionam? Então eles começam aqui, né, numa alta em torno de 6 mil metros de altitude, é, com um voo estável horizontal, aonde a sensação da gravidade é igual à que nós temos aqui. Então até então aqui eu estou sentindo normal. Ele faz uma uma manobra um ângulo aí, em torno de 45 graus, é né, quase que perpendicular, quase na diagonal, quase uma diagonal, acima de uma diagonal perfeita. E aí, nós temos uma sensação de gravidade, vamos aumentando, é quando a fica gente ficando preso na, nas poltronas. Até ele chegar a uma altura em torno de 8.500 metros. Seria o estágio 3 desse voo. A partir desse estágio 3, ele começa a descer. Né? Então ele faz como se fosse uma parábola. Ó. Você sobe hum, e lá ele faz uma parábola. Então, nessa parábola, é como se você estivesse continuando a subir devido à ação inicial, só que o avião não está subindo mais. Então, quer dizer que você vai perder contato com o apoio. E qual é a sensação que você vai ter? Que você não tem peso. Caramba, professor, é verdade isso? É verdade. É assim, inclusive, que nós usamos para fazer. Nós usamos não, né? Que, os, que o cinema utiliza para fazer, para simular situações de gravidade zero. É um vídeo bem curtinho aqui, vou colocar para vocês. acho que como a gente está usando o Zoom, ele demora um pouquinho a abrir, mas vai abrir. Então olha só. Olha lá, galera. Todo mundo parafernado, né? Jalecão da NASA, o um negócio diferenciado. Dá até para fazer um TikTok lá, tá? Então, voltando lá ao nosso... Nossa, me perguntaram bem aqui, professor, seria como o um perde de altitude? Se essa altitude fosse uma perca é, controlada, até que sim, né? Porque nós estamos observando aqui, ó. Quando ele está fazendo esse mergulho aqui, a sua gravidade, ó. Então, se torna zero a partir que ele está subindo aqui, ó, tá vendo? Tudo isso é calculado, a velocidade, o ângulo de inclinação, tudo isso é base de cálculo. Então, depende muito de como está sendo essa perca de altitude, tá? Ela não pode ser muito abrupta, né? Então, ela tem que ser bastante controlada. Então, olha só, tá vendo o intervalo de tempo? Dura em torno de 25 segundos. Então, cada, cada mergulho desse tá indo em torno de um minuto. só. Eu faço uma inclinação para subida. A partir de 20 segundos de subida, eu já começo a ter uma gravidade zero, que vai perdurar por 20 segundos. Aí, depois, tem uma sensação de uma elevação de peso, porque a minha gravidade está aumentando, ó, de 1,5 até 1,8 da gravidade G. Aí depois de novo, verifique isso aqui. Diz que o voo são três mergulhos desses. Então você vai ficar em torno de um minuto, três intervalos de 20 segundos, tendo a sensação de gravidade zero. Pela bagatela simplesmente de 30 mil reais. É né? algo muito barato. É né? muito barato. É né? muito barato. 30 mil reais. 30 mil reais a gente compra pão no mês, não é verdade? <laughs> Mas um americano lá 5 mil dólares ele faz no verão deles lá cortando grama, né? É um dinheiro para gente. Tá, um dinheiro para gente. Galera, então quando eu falo que um corpo está em equilíbrio, quando eu falo que um corpo, então eu quero que vocês entendam que eu estou falando que todas as forças que atuam na horizontal, então vamos lá. Ó. Todas as forças que atuam na horizontal somadas têm que dar zero. E todas as forças que atuam na vertical têm que dar zero. Então, resumindo essa nossa equação de resultante zero, estou falando para a gente o seguinte: ó, se o corpo está em equilíbrio, seja ele estático ou dinâmico, eu estou querendo dizer para a gente que todas as forças que atuam na horizontal. Lembra, o x para gente na física representa a horizontal. Na horizontal é zero e na vertical também é zero. Tá, então quer dizer que ele está em equilíbrio. Galera, massa aí, suave? Aí está de boa, né? Galera, segunda lei de Newton, ou princípio fundamental da dinâmica. Ah, e outra coisa, gente. Poxa, a gente assistindo um jornal, né noticiário, um acidente, por exemplo, muito comum. O que o repórter fala? Então tinha um automóvel aqui, aí suponhamos que houve uma colisão, esse cara parou aqui. Aí o, passage... o motorista, ele. Aí o que, que o... o o repórter fala? Ah, com a força da colisão, o motorista foi arremessado. Não, ele não foi arremessado. Ele continua em movimento. Inércia. Todo o corpo em repouso ou em movimento retilíneo uniforme tende a permanecer em repouso ou em movimento retilíneo uniforme. A não ser que uma força atue parando ele. O para-brisa tentou, não foi suficiente. O que, que nós usamos para impedir a ação da inércia? Qual é o equipamento de segurança dentro de automóvel utilizado para impedir a inércia? Cinto de segurança. Então, a ação do cinto de segurança nada mais é do que impedir a inércia sobre os ocupantes de um automóvel durante uma colisão. Suave? Questão do Enem já caiu sobre subsídio de segurança, hein? Fica de olho, hein? Vamos chegar, ó, ó, mais perto possível do meu alvo. Vamos supor que aqui é mil pontos. Mas eu tenho aqui, ó, 800, 700, 600, 500. Meu objetivo é chegar o mais perto possível daqui. Cheguei aqui. Haha, <laughs> 800 e cacetada. É médio na cabeça. Sacou? é isso aí galera segunda lei de newton o princípio fundamental da dinâmica ela diz o seguinte que tem uma formulazinha aqui para gente ó força resultante ó vetor é sempre igual a massa vezes a aceleração que atua sobre um corpo gente lembra que nós já discutimos todas as, as acelerações. Nós aprendemos que tem dois tipos de aceleração, a tangencial e a centrípeta. A tangencial é responsável pela mudança do módulo da velocidade. E a centrípeta é responsável pela mudança da direção e sentido da velocidade. Não se esqueçam disso. Então, se a minha força resultante. Ó, então, se eu tenho uma força resultante diferente de zero, é porque tem uma. A aceleração. Se tem aceleração, ou eu tenho um movimento retilíneo uniformemente variado, ou eu tenho um movimento circular uniforme, ou eu tenho um movimento circular uniformemente variado. Então, se eu tenho força resultante, eu tenho aceleração. Se eu tenho aceleração, eu posso ter movimento retilíneo. Uniformemente variado está mudando só o módulo da velocidade. Eu posso ter um movimento circular uniforme, não está mudando o módulo, mas está mudando a direção e o sentido, ou eu posso ter um movimento circular uniformemente variado, onde muda quem? Módulo e direção da velocidade. Então, se eu tenho aqui ó movimento retilíneo uniforme, que tipo de aceleração que eu tenho aqui? A minha aceleração tangencial. Se eu tenho isso aqui, o que, é que eu tenho? Centrípeta. E se eu tenho aqui, o que, é que eu tenho? As duas. Não se esqueçam disso. Não para calcular, mas para fazer exercícios mentais. É de. de como pode dizer para vocês, exercícios teóricos. Galera, quantas horas que eu tenho aí? Fala para mim, que eu estou sem... Deixa eu olhar aqui no meu no note aqui. Posso ir até as nove? Tá de boa? Tá de boa até as nove? De boa? Fala pra mim se tá de boa até, até as nove aí. Fala pra mim aí. o lá, a galera que tá acompanhando. Show, então. Vamos até as nove, então, a gente encerra as nove. Oi? Alguém falou alguma coisa? Um Algum compromisso aí? Não, né? Oi, sim. Oi? Oi, fala. Sim, eu falei. Ah, então tá bom. Galera, então vamos lá. Seguindo, então, o nosso, nosso bate-papo aqui, então. Então, gente, olha só. Então, agora nós precisamos trabalhar as questões de inversamente e diretamente proporcional. Então, vamos entender a seguinte situação. Então, vamos supor que eu tenha uma força resultante F. Então, meu corpo vai adquirir uma aceleração A. Se eu aplicar uma força resultante 2F a minha aceleração vai ser o quê? 2A. O que, que nós juntamos a partir daqui? Nós juntamos a partir daqui que força resultante, ela vai ser diretamente proporcional à minha aceleração. Então, quanto maior a força aplicada em determinado corpo, quanto maior a sua força resultante, maior será a sua aceleração adquirida. Agora, quando eu penso, por exemplo, em massa... Né? As coisas não são bem assim. Porque uma definição importantíssima para a gente de massa, massa é a medida da inércia de um corpo. Então quer dizer que eu posso pensar assim, ó, assim, então tá, então quer dizer que massa ela é diretamente proporcional à inércia de um corpo? Sim, a inércia. E quando eu penso em inércia, eu estou pensando em quê? Velocidade igual a zero ou MRU. Perfeito? então precisa nessas duas situações. Então quer dizer que quanto maior a massa de um corpo, maior será as suas condições iniciais. Então quer dizer que eu tenho que pensar o seguinte: ah, caramba, assim. então quer dizer que a primeira que você falou que força, vou colocar aqui no cantinho, que a minha aceleração, deixa eu riscar aqui, a minha aceleração é diretamente proporcional à força, correto? Sim. Só que a minha aceleração ela vai ser inversamente proporcional à condição inicial desse corpo. Então, corpos de maior massa, menor aceleração, para uma força resultante constante. Então, sempre que eu trabalhar com duas grandezas, uma terceira está é, sendo constante. Então, quando eu falo que a aceleração e força resultante são diretamente proporcionais, é porque eu estou falando assim, ó, para corpos com massas constantes. Então, eu tenho o mesmo corpo e apliquei forças diferentes. A força de maior intensidade vai causar nesse corpo maior aceleração. Agora eu tenho corpos diferentes que eu apliquei forças iguais. Então, a minha força agora ó, vai ser constante. O que, que vai acontecer? Um corpo de maior massa adquire menor aceleração. Está aqui no próximo slide, aqui falando para a gente. Vou colocar o um exemplo, então eu tenho um corpo de massa 1 e massa 2, né? que eu apliquei a mesma força, e que nós vamos observar como a massa de 2 visivelmente é maior do que a massa de 1, logo a aceleração que 1 vai adquirir vai ser maior do que a aceleração que 2 adquiriu. Olha os vetores de aceleração aqui, olha o tamanho dessa seta aqui e olha o tamanho dessa. Então elas são diferentes. Quem é maior? O corpo de menor massa. Perfeito. Então, massa e aceleração são inversamente proporcionais. Show. Tranquilo, fazendo isso no gráfico. Nós estamos analisando ali para gente ali. É... Já falei para vocês sobre unidade de medida de, de unidade de medida de força, que é newton. Já tá aí explicando para gente. E agora eu vou falar de peso para gente, gente. Né? Então, dentro de umas das aplicações das leis de Newton, vamos principais forças. Deixa eu passar aqui, que eu já tenho um slide. Antes de eu falar de peso, eu vou falar da terceira lei de Newton, depois eu falo das principais forças da mecânica. Então, vamos lá. A terceira lei de Newton, também conhecida como lei da ação e reação. Então, olha, olha, olha como é que ela foi escrita por Newton. Sempre que um corpo A exerce uma força. Força de A em B é assim que eu leio, ó, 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 é assim que eu leio isso aqui. Sempre com um o corpo A exerce uma força de A em B no um corpo B. Esse reage sobre A exercendo uma força de B para A de mesmo módulo, mesma direção, mas sentido oposto. Então ele está dizendo o seguinte, ó. Então vamos pensar aqui, vamos desenhar um bloquinho aqui. Vamos pensar que eu tenho um sistema de bloco aqui. Então eu tenho um bloco A aqui. E aqui eu tenho um bloco B. Se A empurra B, B empurra A. E como que ele chamou essa força que A empurra B? Ele chamou de força de A em B. E ele falou que essas forças são iguais em módulo, tá, gente? Ó, módulo. Ele quer dizer que a ação foi A empurra B e a reação B empurrou A. Então, quer dizer que ele quer dizer, em outras palavras, que toda ação corresponde a uma reação. De mesmo módulo, mesma direção, porém sentidos contrários. Ó, a empurra B para lá, para a direita, e B empurra A. A esquerda. Ah, professor, então por que, que ele se movimenta? Porque jamais a ação e reação vai agir no mesmo corpo. A ação e reação sempre vão em corpos diferentes. Show? Vamos supor lá, ó, você vai para academia lá, ó, quem gosta de malhar aí, ó. Ó, tem aquela barra fixa lá. Ó, aquela barra fixa lá. O que, é que o caboclo faz aqui? Ele se pendura aqui, ó. O que ele faz? Ele puxa, puxa essa barra para baixo. A força que a gente faz é puxar a barra para baixo. Como a barra está fixa, ela não se movimenta, né? É uma barra fixa, daí o nome, né? Barra fixa, ela não se movimenta. O que, que acontece? Ela te puxa para cima. Aí você sobe. Ou deveria subir. Se você não subiu, quer dizer que a ação que você fez foi insuficiente para vencer. A força com que a terra está te puxando. Seu peso. Massa. Galera. Então, ó. Toda ação corresponde a uma reação de mesmo módulo, mesma direção, porém de sentidos contrários. Então, repare aqui. ó Se a terra me puxa, eu puxo a terra. Mas porque então quando eu salto. Não é a Terra que vai em, meu, em, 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 não vai em minha direção, não vai em meu encontro. Sou eu que vou em encontro da Terra. Porque quem tem maior massa tem maior estado inicial. Logo, é mais difícil modificar o estado inicial da Terra. Logo, como eu tenho menor massa que a Terra, é eu que vou em encontro da Terra. Aqui é a mesma coisa. Vamos pensar aqui, ó, a, a turbina do avião aqui, ó, joga o ar para trás e o ar empurra o avião para frente. Vou pensar no barquinho a rema aqui. Então, tem uma pessoa aqui, ó, sentada aqui, ó, o que, que ela faz com esses remos aqui? Ela empurra a água para onde? Para trás. O que, que a água faz? Empurra ele para frente. Você caminhando, vamos pensar que você caminhando, pensar aí. Em... O que, que você faz? Você empurra a Terra para onde? Para trás, você caminhando. O que, que a Terra te faz? Te joga para frente. Toda ação corresponde a uma reação. De mesmo modo, mesma direção e sentidos contrários. Suave? Depois eu falo sobre normal, sobre peso. Vou falar sobre isso aqui. Então. Gente, não se esqueçam, toda ação corresponde a uma reação. De mesmo modo, mesma direção e sentidos opostos. Por isso eu chamar de forças simétricas. Tá claro isso para vocês? Não se esqueçam disso. E aí, né, a gente trabalha com situações ideais. Então, ó. Vamos resolver um exercíciozinho antes de eu vou falar das principais forças. Tá Acabou o nosso tempo, estou enxergando um gongo aí. A figura a seguir representa o ventilador fixado em um pequeno barco de água, águas calmas de um certo lago. A vela se encontra em uma posição fixa e olha só que importante. Ó, todo o vento soprado pelo ventilador atinge a vela. Nesse contexto e com base das leis de Newton, é correto afirmar que o funcionamento do ventilador, aí, gente, que entra o pepino. A gente sempre falou que não altera o movimento do barco, porque ação e reação jamais vão agir no mesmo corpo. Era como se você pegasse, para a gente, situação ideal, é como se você pegasse, por exemplo, puxasse sua, o seu tênis e você saísse do chão. Você consegue sair do chão puxando seu tênis? Não. Porque ação e reação jamais vai agir no mesmo corpo. Situação que? Ideal. Mas aí vem o INEP em 2018 e caga o negócio. O INEP vem em 2018 e pss, caga o negócio. Colocou essa questão, essa bendita questão aqui para gente. E aí, só para vocês terem uma ideia, o percentual de acerto dessa questão foi de 24%. Ou seja, um a cada quatro pessoas acertaram. Porque as pessoas tinham estudado que o quê? Estavam sabendo que essa situação aqui correspondia a essa daqui. Então, quer dizer que eles achou ah, professor, então no carro A aqui ó, não vai ter movimento. Então, a velocidade do carro A é igual a zero, a situação ideal. Então, ele foi lá no, na letra A, falou, ah, pô, letra A. Então, velocidade é igual a zero. Vou marcar a letra A aqui, ó. ó e, pô, tchau. Tchau, vou nem ler. J10 falou que situação ideal, ação e reação não agem no mesmo corpo, então aqui não tem velocidade. B vai se movimentar, é óbvio que vai, Ele, como se fosse simula uma turbina de avião, ele empurra o A, o A empurra ele, então B se movimenta, massa, suave, letra A. É, nem vem, sacana a gente. Sabe por que, que ele sacaneou a gente? Porque ele não colocou uma situação ideal. Em nenhum momento ele disse isso. Em nenhum momento. Estamos trabalhando em situação real. E aí, gente, situação real, isso não acontece. Porque nem todo o vento que está batendo aqui está voltando para o ventilador. Parte desse vento, é tá como se o vento batesse aqui, ó, curvasse e voltasse. Batesse, curvasse e voltasse. Só uma parte que bate e volta. Bate e volta e é anulado. Mas uma parte não é anulada. Então quer dizer que essa velocidade A aqui não é zero. Ela é diferente de zero. Diferente do carro B, que todo o vento feito por esse ventilador vai agir no A. Então tem aqui, ó. E, então automaticamente o A empurra todo esse conjunto. Então o carro B vai ter uma velocidade. A também vai ter uma velocidade. Só que a velocidade A vai ser menor do que a velocidade B. Por que que vai ser menor? Porque parte desse vento feito aqui, ó, vai ser anulado, porque vai bater na, como se fosse uma vela, vai voltar para o ventilador e aí vai ser anulado. Mas uma parte dele não, ó. Uma parte dele vai passar pela parte que não tem o ventilador e não vai ser anulado e vai empurrar o A e consequentemente o A empurra ele. Então o carro A se movimenta para onde, ó, para a direita, e o carro B vai para onde, para a direita. Só que a velocidade A é menor do que a de B. Então aí sobra para gente qual questão? Caralho, isso aí, isso é Para encerrar o nosso bate-papo, galera, fala para mim aí, se vocês conseguirem entender o que, que eu fiz. Fala para mim se entenderam, se não entenderam, como é que foi. Ei? Entenderam? Lembram dessa questão? Lembram? Claro que lembra, né? Gente, então vamos ficar assim por hoje, então. Olha só, amanhã, o que a gente vai fazer amanhã? Daniel, provavelmente Daniel, aquele momento estava cansado e você não conseguiu ver essa questão. Amanhã a gente vai, ó, amanhã a gente vai falar sobre as principais forças. Então, amanhã a gente fala de força peso, lei de Uck, fala de normal, fala de tração e fala de atrito. Eu vou ver se eu consigo falar de atrito com vocês. Acredito que dá tempo. Sim? Perfeito. E depois nós vamos para as aplicações, depois das principais forças, nós vamos para as aplicações. Quais são as aplicações das leis de Newton? Então nós temos ó, é, associações de bloquinhos, nós temos plano inclinado, nós temos é, força centrípeta, nós temos elevadores, nós temos todas as situações. Então depois nós vamos para as, as aplicações. E aí, nós encerramos. Aí, fazemos um pum de exercício. E nós encerramos as leis de Newton e suas aplicações. Aí, nós vamos para quem? Trabalho e energia. Te mata um monte de matéria. Massa. Massa. Galera, olha só. Então, fica assim. Boa noite para vocês. Tá? Boa noite para vocês. Amanhã, eu espero vocês. O nosso horário amanhã vai ser um pouco mais cedo, né? Amanhã eu espero vocês. E, ó principais forças da mecânica. Aí amanhã já tem uma listazinha de exercícios para vocês, se eu conseguir terminar atrito. Se eu não terminar atrito, e deixa exercício para depois. Tá? Eu queria muito terminar a Na verdade, eu queria terminar até eu queria, na verdade, eu queria até para a Associação de Blocos, só que nós temos aulas aí de de química. Quando a gente conversa amanhã, eu tenho uma ideia aí pra gente ficar assim, pegar uma semana toda de física, pum. Aí exercício, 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 exercício. exercício. Faz uma semana tudo de química. Aí exercício, exercício, exercício. E química é nomenclatura, tá, gente? Não dá nome, aqui, que existe em tudo lá. Tá? Galera, ó. Beijo em vocês, um abraço, tamo junto aí e até amanhã, se Deus quiser. Fui. Vou fechar aqui, hein?